Mais um vídeo aqui no nosso canal e dessa vez a gente vai para Lipe, Ligação Iguatemi Paralela, para documentar um rebanho de obras atrasada e distribuir o nosso selo à torta e à direita. Vamos falar das obras de requalificação da rua Marcos Freire com a implantação desse novo pontilhão. Falar de uma igreja que fazem anos que está em obra, visitar a construção da Casa da Mulher Brasileira que está em fase final da obra, e também visitar uma grande loja que será implantado em frente à estação Pernambués. E vamos documentar esses dois supermercados que estão um de frente ao outro. Ai Maria, tanta coisa para falar que eu nem sei por onde começar. Então peço um pouco de paciência e não pule o vídeo nem mude de canal, pois aqui é a comunidade VDS, um lugar onde eu documento as mudanças arquitetônicas que esse planeta chamado Bahia vem sofrendo nos últimos anos. Falo também de fotografias e imagens aéreas e cultura desse lugar lindo e complicado onde eu moro e sou extremamente apaixonado. Deixa eu falar uma coisa importante para você que confia no meu trabalho. O VDS é um projeto onde eu não conto com a ajuda de órgãos públicos e empresas privadas. Bem que eu gostaria desse apoio para continuar nessa labuta. Mas ao mesmo tempo eu tenho a liberdade de falar o que eu quiser, sem nenhum tipo de mordaça ou censura. Mas carregar esse peso sozinho é complicado, já que a monetização do YouTube é bem fraquinha. E preciso muito da ajuda de vós misseis que gostam do meu ofício. Peço do fundo do meu coração para me dar uma mão nesse projeto. Faça como esses três guerreiros, botem fé nesse fotógrafo destemido de trabalho. Seja membro e venha construir esse canal juntos. E nem é muita coisa assim. Não é possível que nesses quase 19 mil inscritos, ninguém quer me ajudar a documentar esse planeta. Assim enfraquece a amizade, né, jovem? E depois desse desabafo e pedido de socorro, vamos tocar nosso vídeo que a labuta hoje vai ser grande. E para isso vamos para a região da Ligação Iguatemi Paralela, a Lipe. Essa região que é cercada pelo bairro de Pernambués, a Avenida Tancredo Neves. Aqui é a porta de entrada na região da rodoviária, estação do metrô e BRT. O shopping da Bahia, o antigo Iguatemi. E por aqui sempre foi um problema no trânsito. Aos poucos estão sendo feitas algumas intervenções para melhorar na mobilidade, pois aqui de vez em quando trava mesmo e é daquele jeito. Uma dessas intervenções acontece na rua Marcos Freire. Em frente ao Home Center tem de tudo. Aqui a prefeitura está mexendo no sistema de vias desse local. Também foi implantado esse pontilhão para fazer a ligação de veículos com a Avenida Tancredo Neves e também estão sendo feitas requalificações das vias de trânsito. Desse lado, por exemplo, houve um enlarguecimento da rua. Aqui o povo tá mandando ver no asfalto. Também já começou o paisagismo das áreas, mas tem que molhar essa grama. Com esse sol de Salvador, sem a aguação, o gramado não prospera. Tenho que registrar que o trânsito daqui é complicado com essa obra. E vocês sabem que os motoristas aqui não têm um pingo de paciência. E a buzina corre solta. Ai Maria. Esta obra está a cargo da Superintendência de Obras Públicas da Prefeitura de Salvador, a SUCOP. O investimento é de R$ 8.430.688,32. Quem está pagando a conta é o governo federal, através do Ministério de Desenvolvimento Regional. A placa de publicidade tem um pequeno detalhe que o VDS não deixa passar. É que a obra está atrasada.
Pelo cronograma, esse sistema já deveria estar em operação desde o mês de abril de 2023. Já sabe o que eu vou deixar de presente? O meu selinho de obra atrasada. Receba aí, fique na sua. Mas a obra está andando e imagino que nos próximos dias seja feita a inauguração desse projeto. Já que passamos por aqui, esqueci de falar da loja Tem de Tudo. Esse Home Center encerrou suas atividades em novembro de 2022. Nessa loja vendia de tudo mesmo. O que você precisasse para reformar sua casa, aqui era o local para encontrar. Mas continuando nossa jornada nessa região, deixa registrar essa loja do Atacadão. Para que tenha um pouco de lembrança, aqui era uma loja do Macro. Mas o Atacadão, essa rede de comércio varejista que tem mais de 300 lojas espalhadas pelo Brasil, só aqui em Salvador tem um rebanho. Essa rede surgiu em 1962, quando Alcides Parisotto montou no município de Maringá uma pequena distribuidora de alimentos. O negócio prosperou e em 2007 o grupo Carrefour comprou o Atacadão. Deixa registrar também a estação de Pernambués da linha 2 do metrô da nossa cidade. Esse modal de transporte que ajuda bastante na mobilidade do nosso povo. Do outro lado da pista, quase de frente ao Atacadão, tem outro exemplo de garra e visão de um homem simples e trabalhador. Trata-se da rede Atacarejo, que pertence até ao Baldo Costa, um visionário que transformou uma barraca que vendia frutas e verduras nesse império com lojas espalhadas por toda a Bahia. Sou fã desse homem, já o fotografei no período que trabalhei no jornal à tarde. E ao lado do Atacarejo é que está sendo construída essa loja de revenda de veículos. Trata-se de Lima Veículos, uma revendedora de veículos de luxo e que agora está expandindo seu comércio. A obra já está bem evoluída e em breve está tudo pronto e em operação. Eu aceito o convite para tomar o prosecco no dia da inauguração. Olha eu me convidando para a festa. E ainda desse lado da via que acontece uma obra que nunca acaba. Olhem que já fazem janeiros na construção dessa igreja da Assembleia de Deus. Mas também pelo tamanho, ai Maria, haja dinheiro para bater essa laje. Mas com todo o respeito que tem por todas as religiões e manifestação de fé, mas vou deixar de presente o meu selo de obra atrasada para essa construção. Receba pela banda da cara! E já que estamos nessa região, deixa adiantar o lado para a gente ver como estão as obras de construção da Casa da Mulher Brasileira, que fica na região do Estiepe. Esse órgão é um centro integrado e humanizado, com diversos serviços especializados de atenção à mulher vítima de violência em nossa cidade. Nessa casa que já está em fase final de construção, reunirá juizado especializado, promotoria, defensoria pública, alojamento de passagem e também apoio psicossocial. São ações de programa humanitário voltado às mulheres, planejado pelo governo federal e serão tocados pela Secretaria Municipal de Políticas para as Mulheres, Infância e Juventude da Prefeitura da nossa cidade. O projeto é bonito, as cores também, e serão 3.500 metros quadrados de área construída e o investimento é de R$ 12.699.537,51. São recursos do governo federal e a obra está a cargo da SUCOP, da prefeitura da nossa cidade.
Esse projeto importante e que já deveria estar oferecendo apoio às nossas mulheres desde o mês de maio desse ano de 2023, mas a obra está atrasada. E já sabe o que acontece quando a obra atrasa aqui no VDS. Receba seu selinho e não reclame não. Fazer o quê, né, jovem? E deixa eu reforçar meu pedido de ajuda para a comunidade VDS. Seja membro desse canal. Tire a mão do bolso, jovem, e vem me ajudar a documentar esse planeta. Só não deixa minha voz se calar que tenho muitas histórias a contar por aqui. Se puder compartilhar esse trabalho nos grupos do Zap, é só copiar o link e mandar ver. Manda o povo assistir e comentar. E você também deixa seu comentário. Diz algo que esqueci de falar. Se disse algo errado, comenta também. Deixa sempre sua sugestão para os próximos vídeos. Fala qualquer coisa que tenho todo o prazer de ler e responder. Mas se quiser falar algo delicado, um particular, pelo Instagram o melhor meio. Já me segue, curte as minhas fotos. Se precisar de um fotógrafo para o seu projeto ou de imagens aéreas, me chama que eu vou. E eu sou Joa Souza, sou fotógrafo e eu viajo esse planeta produzindo imagens onde disponibilizo a venda em algumas agências de estoques. Se você quiser fazer o mesmo que faço, na descrição desse vídeo tem um e-book de graça com endereço de 50 agências onde você pode vender sua arte. Tá feita a minha documentação dessas obras importantes em nossa cidade do Salvador, da minha amada Bahia. E eu vou ficando por aqui contando as minhas histórias através de imagens que eu mesmo faço. E se Deus quiser, a gente se vê no próximo vídeo. E veja também uma radiografia completa do tramo 3 e da nova rodoviária no bairro de Águas Claras. E espie esse rebanho de obras no bairro do Comércio, na cidade de Salvador, nesses vídeos sugeridos aí embaixo.